Já que tá na hora. O quê? Tá na hora de quê? Na hora das minhas pilhadas. Muitos nescais. Pode contar. Porque eu acho que essas piadas são muito ruins. Ah, cara, você tá falando com o polar mais piadista do Brasil inteiro. Pode contar. Pode contar, por causa que eu acho que eu vou morrer de rir. Ok. Eu e minha amiga, a gente tava lá no cerrado e a gente encontrou um tatu-bandeira. Aí eu falei: cara, eu não tô vendo nenhuma coisa. Aí meu amigo falou: o quê? Aí eu respondi: não tem uma bandeira. Entendi, tatu bandeira. Ah, entendi. Ah, isso foi tão engraçado. Agora a próxima piada. Essa primeira foi muito engraçada. Ok. Eu e meu amigo, eu tava usando o celular dele. Aí eu fui lá no... pesquisar no Google o logo do Palmeiras, aí eu pesquisei, aí eu vi o logo do Palmeiras, aí eu respondi, tá faltando alguma coisa nesse logo. Aí meu amigo falou: o quê? Aí eu falei: a Palmeiras. Bem, você quer mais? Claro que eu quero, é óbvio que eu quero, por causa que essas piadas são muito boas, cara! Sabe que a água falou pra outra água? O quê? Água mole, pedra dura, tanto bate até que fura. Ai, meu Deus. Tá passando bem? Tudo sim, porque eu esqueci. Essa piada foi muito engraçada, cara. Meu Deus. Próxima. Sabe que o bumbum falou pro outro bumbum? O quê? Ah, entendi. É porque bumbum peida. Ah, entendi. Sabe que a porta falou pra outra porta? É. O que toque? Ai, meu Deus, eu pulei por causa que isso foi muito engraçado. Pulei de felicidade. Cara, ok, cara, ok. Você quer mais outro? Tá bom. Foi muito, muito engraçado. Amanhã vai ter mais. Isso foi muito engraçado.